Comando Valentil Força Defesa Timor-Leste, FFDTL, coopera com o Instituto Nacional de Saúde Público Timor-Leste, capacita formação CONABA, atendimento primeiro socorro para militar Sira, Hamutuk Nain Tolo Nulu. Capacitação formação CONABA atendimento primeiro socorro ba militar Sira Hamutuk Nain Tolo Nulu ne halau iha salaung Instituto Nasional Saúde Pública Timor Leste Comoro segunda ne tira junto chefe estado maior FFDTL Capitão Mari Guerra João da Silva katak ohing halau abertura ba formação primeiro socorro tamba primeiro socorro importante bele salva maluk sira seluk ne vida antes halau tratamento saúde ohing halau abertura ba formação primeiro socorro. Primeiro socorro importante para ele salva malu tira selo com minha vida antes para ter o tratamento de saúde. Então vou inhalar a abertura também de Rússi serviço remoto Instituto Saúde Público. O serviço é muito grande. Reta formadores. O Instituto Nomo Sursi Saúde Hospital Nacional. Nedehang assegura membro seluk nevida enquanto retang asong imediato Liga ba Saúde Militar Sira maihusi komponente nomos unidade Sira Hamutuk Emanain Tolu Nulu. Instituto Nasional Saúde Pública Timor Leste Frederico Bosco Alves dos Santos Dehan, Ministério Saúde lihusi Instituto Nasional Saúde Pública hanesang institusaun Saúde ida nebe mak responsabiliza iha area kapasitasaun ba profesional Sira. Ministério da Saúde Instituto Nasional Saúde Pública está nessa instituição ligando bem que responsabiliza a área capacity building ou continua salva e a força a capacidade que se tem a profissional será. Então, está cria condição hoje para depois poder fornecer área específica. Maria Tavares, STL News.